Seja muito bem vindo eu sou a Giovana Maurício Fabiana Medeiros e esse é o podcast ampliamente podcast que fala sobre tudo e todas as coisas e antes da gente começar o episódio de hoje a gente queria dar um aviso para vocês que nós vamos modificar a gente vai colocar uma nova estrutura no nosso podcast então fica ligado já entra é, se inscreve no canal é o meu solar gente solar de milhões né <laughs> É um pessoal querendo saber quem é o Natal Giovana, eu não conheço essa pessoa. Então já se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e nos siga nas redes sociais para você ficar ligado durante esse processo da mudança de estrutura e design que vai ter aqui no ampliamento. Então fica ligado. Voltando ao episódio de hoje, nós estamos com um convidado que muito especial que veio direto de Praia Grande. Seja muito bem-vindo, querido convidados, convidados, aliás, né? É. <laughs> Olha, gente, eu quero agradecer, né, por vocês terem aceitado o convite e hoje aqui vocês podem tudo, falar sobre tudo, sobre todas as coisas e eu acho que é um momento super importante, né? Um momento onde nós estamos passando novamente por problemas com a saúde, nós estamos passando é, muitas situações delicadas e Pessoas como vocês que estão lá, né, na luta de frente, eu acho que vocês vão poder ajudar bastante a gente. eu estava aqui, Gi. Como sempre, Dona Hermina. Nasceu de três meses, não consegue esperar e já tirou todas as informações que Giovana, ela podia dos nossos convidados. Giovanni, eu já estava conversando com eles e eu falei que hoje eu vou ter uma aula aqui, sabia? Não, tudo que... bem, mãe. Todo, todos os nossos inscritos já sabem que você, Dona Hermina, como é Rochelle. Nossa, não consegue. Mas agora você tá me pondo até como Rochelle. Já não, vem. é Hermínia, Rochelle. Como Chega, que é o nome né? da Patrulha das Crianças lá? Como assim? Da Patrulha das Crianças. É, bo... é ela, é ela. Ela já perguntou tudo pros nossos convidados. É que eu sou emocionada, né? Vamos deixar Gente, eles se apresentarem. Vamos lá. É com vocês agora. Primeiro as damas. Oh, muito bem. Eu sou a Daniela Camargo, esposa do Gugu e sou presidente de uma associação lá na Coab, que tá dando bastante alegria para gente. Uhum. E é isso. Muito bem. Mas temos muita coisa para falar, Sim. viu, Dani? Ainda começou um bocadinho, depois. É, Dani, fica tranquila. Você viu que ela já me humilhou aqui, Dona Hermínia, Rochelle. E você, Gugu? Fala um pouco pra gente, fala um pouco para as pessoas que não te conhecem. Um você? Sobre você. Sou o Google Mil Grau. da Daniela Cavago. presidente <laughs> da Associação Mil Grau. Hoje atuo como vereador né, da Praia Grande. Sou um dos representantes da página Praia Grande Mil Grau. Sou um dos fundadores da Associação Mil Grau, a né? tem uma parceria muito grande atendimento de crianças e jovens e adultos né? venho de uma família simples criado na coabe do Canto do Forte que é a minha paixão até hoje Fabelo Nato apaixonado por futebol comente a minha seleção o Santos Futebol Clube e a minha amada torcida jovem do Santos Sou um cara do bem feliz é melhor, né? Ele alegre. Ajudou, eu sou, eu sou eu falei quase nada. <laughs> calma, mas calma, Daninha. calma que as calma, mulheres, se gente chega, chega aí. Sou um cara feliz, alegre, né? Comprometido sempre com a verdade, seja ela dolorida ou não, mas é assim que eu cresci, é assim que a minha mãe me ensinou, é assim que eu e a minha esposa Daniela ensinamos os nossos filhos, nossos netos, e é assim que tem que ser. o brinco que eu uma frase que é feita praticamente para mim, não Eu sou aquele louco que não pode errar. Porque o que tem de gente esperando é eu errar pra me massacrar. <laughs> se você errar, eu já quero me massacrar. Imagina se eu errar de verdade. Uhum. Mas eu sei, todos os passos são totalmente calculados que eu faço na minha vida pra errar o menos possível. E não é fácil, né? Porque você tá na linha de frente ali do, da representação da sociedade de pré-grande, né? Porque você está há quanto tempo? No... É mandato que fala, mandato, é né? mandato ainda? Há quanto tempo, Gugu? É o meu primeiro mandato, né? Estamos entrando, entramos agora no quarto ano desse mandato, que é o último ano, né? Aí teremos novas eleições agora. Em outubro. Mas estou gostando do meu desempenho, né? Agradar a todos, não tem como, né? Acredito eu que seria uma soberba da minha parte, queria hum. agradar a todo mundo. Acho que o maior da história que é Jesus não agradou, né? E nunca errou, nunca pecou, não teve falhas e não agradou. Imagine eu, pecador, um mero mortal, o um filho dele, né? Tenho acertos e erros e também não tenho a pretensão de, de ser o sabe-tudo ou o melhor do que todo mundo ou o perfeito. Acho que eu não nasci para perfeição. É, é. Eu, eu tô aqui já com processando um monte de informação. Mas peraí, deixa, deixa eu perguntar uma coisa que ele falou rápido. Mas eu, eu sou, eu fico prestando atenção, viu, Dani? Vocês têm netos? Temos netos. Netos? Temos mas... dois, dois netos. Mentira. Quantos anos vocês têm? Não, não pode falar. <laughs> junto, é não, tempo. eu quero saber, gente. Não, vem não aqui. pode falar. Não, não, não ligo, Giovana, eu não, ligo. Não. não liga, Dani, então é, não manda gol. bala, Dani. Eu Pessoas fiz 50 resolvesse... anos. Mentira, babado. E eu, apesar de aparentar 20, eu tenho 48. <laughs> babado. Todo mundo fala sempre... que ele parece mais velho que eu, né, gente? Parelo, então, é, que prova. É, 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 é. Gente, aqui é, é, é assim, tá vendo? Barraca é assim, ao <laughs> gente. Ninguém esconde nada. Que conversa é essa? Vocês têm neto? Eu, a hora que você falou... <laughs> Falei, a CPU assim? dela travou, gente é, eu já fiquei olhando falei mas tem outra pergunta também é, é o seu primeiro mandato Sim. né você não, não atuava com isso mas antes do mandato começou a Praia Grande Mil, Mil Grau, não foi isso? isso? e como surgiu isso? Antes disso, o que vocês faziam? Porque, gente, eu vou falar. É, a, Dani um início, já, né? a Dani já me falou. Ela tá fazendo pedagogia. Posso falar? Não, não né? Ela falar. tem que falar. Então, desca... Desliga a câmera dela, produção. Desliga não agora desliga, a Não, que eu sou emocionada. Eu choro. E, e, e como isso tudo aconteceu? A, a página né? começou através do Paulo Vitor, PV meu grande brother até para nascer a nossa filhada, né? mandar até um beijão para Bruna, pro PV aí que logo mais nasce a nossa princesinha e com o um tempo ele me convidou para fazer parte da página, acho que tinha 12 mil seguidores aproximadamente, segui uma linha né de, de achados e perdidos, né? mais aí a gente Tentou também pôr um pouco de nós lá dentro, né? Aí, graças a Deus, deu certo essa parceria que rola até hoje. Juntos já há um bom tempo já. Então, se eu não me engano, oito anos já. É Até mais. Oito anos? Não, dez anos. Dez anos, isso. Quase dez anos já. E. É uma. É uma Praia Grande Mil Grau, eu costumo dizer que é aquilo que. Foi feito de tanta boa vontade, tanta apego e, e amor e ajudar o próximo, cresceu naturalmente, né? Tanto que a gente nunca precisou colocar um real para comprar seguidor. A gente nunca precisou mentir para ganhar seguidor. A gente nunca pre precisou fazer mal para ninguém para ganhar seguidor. A gente só fez o bem. Né? E hoje para Grande Mil Grau ele significa nas nossas vidas. Uma boa parte do nosso dia a dia, né? Nossas vitórias, nossas conquistas, entre outras coisas mais, né? Tenho muita gratidão ao PV por, esse, por essa amizade que a gente tem, pelo um carinho que a gente tem um pelo outro, né? A gente se entende sempre do nosso jeito, às vezes eu puxo a orelha dele, ele puxa a minha, a gente sai na porrada, mas tá sempre se entendendo como irmãos, né? Que, que somos, né? É. Hoje, o Pra Grande Mil Grau, graças a Deus, é a maior página de redes sociais da Baixada. Temos mais de 415 mil seguidores no Instagram, mais de 500 mil seguidores no Facebook. Né? e São números que a gente nunca imaginou que iria chegar, mas a gente sem pisotear em ninguém. Temos um menino que é muito importante em nossas vidas, que é o Júlio. É um menino que ele. Praticamente, hoje é ele que toma conta da página. né? Eu e o PV já não toma tanto conta da página. O PV ainda voltou a mexer mais. Eu não tenho mais tempo né, para ficar lá, mas a gente está sempre se reunindo, sempre juntos. Mas também temos as meninas, também, né? a Lê, a Kátia, né? tem a Bruna, tem a Bia, tem o Alan, tem o Guilherme, a Dani. Me lembra de mais alguém? Se eu esquecer. A Luísa. Né? Luísa, o ailton e mais. É que é muita gente. É uma que... equipe já, é, né? é uma equipe. É uma equipe. Eram né? só os dois. Só os dois e o Gui, né? Não, primeiro eram somente era eu e o Era PV. Só os dois, só. Aí... Era desde o cachorro perdido, a notícias da cidade, trânsito. Começou realmente assim. Na verdade começou com meme, né? Isso. Só meme. Aí depois é, começou com trânsito, aí acoplou meme trânsito e foi aí ganhando seguidores assim. Aí cachorro, é, cachorro perdido postava e começou assim. Aí o Google quando o Google entrou aí começou mais notícias sobre hospitais, saúde, política e assim. E então. aí foi indo, né? E Cresceu, né? Hoje a gente fala muito em Deus, né? Que foi ele que nos trouxe até aqui. Porque realmente foi mesmo, porque a gente mesmo não tem nenhum estudo, uhum. né? Não somos jornalistas, não somos formados em uma faculdade, né? E. É, tem um advogado que ajuda. Não, na Mas parte, assim, tá... eu digo quem o conteúdo, em geral. Sim. Falamos Sim. errado, né? Escrevemos errado, às vezes tem algum jornalista que fala um monte. Ah, esses caras aí não sabem nem escrever direito, mas a gente fala a língua do povo. Não, acho que essa, eu acho povo, que essa né? sinceridade nossa é o que nos trouxe até aqui. Né? Eu acho que essa luz aqui tem um monte de páginas novas que tentam bater na gente, mas não alcançam o alcance que a gente tem, porque a gente é a luz. Né? A gente não tem a maldade, a gente tem a bondade. Todo dia a gente ajuda alguém. Todos os dias. Né? Tá bom, não é para você, tem um sinal do universo, mãe. Tá bom para você? Nossa, ela acabado, a gente acabou de falar disso, Hã? né? Pois é, olha, é... não é à toa. Eu, eu, não, eu, não, eu, Fabiana, não acredito que... Ah, é à toa que hoje você é está aqui, Também que a Dani está aqui. Eu não acho que é à toa. Antes, a gente aqui nos bastidores, eu falei, não falei para vocês? Hoje vocês vão me dar uma aula. Eu já vou falar aqui, eu já comecei. Eu já comecei a entender o recado que vocês trouxeram para mim. Né? Que é um, conspira. Esse é, uma, esse é um recado muito importante para mim. Nós somos a luz, né, G? Então. É muito difícil, é... gente. É o que eu falo, desculpa te interromper, mas é o que eu costumo. Para fortalecer a gente, até pela inteligência emocional. Está muito difícil. Tá. Apesar tá pesado? Tá. Mas a gente vai subir sem precisar passar por cima de ninguém. É isso. E nem prejudicar ninguém. Então vai doer, vai demorar, não vai ser fácil. Só que aí do outro lado você tá tendo um curto-circuito, né? Só que assim, às vezes ela me fortalece, aí minha mãe, a minha irmã. Lá em casa é a equipe, só que não é fácil. Aí outras pessoas de fora vindo trazer uma informação e dessa. E é o que você hoje tá trazendo pra gente, né? É. Você é a vitória do que, do que você acredita, da luz que você é, né? E, e, e eu costumo dizer assim, gente, atrás de um grande homem tem uma grande mulher. Isso é fato, né? Então, mas está é, do lado, né? A mulher... Né? De, a, de, de é, é a, a parceria, atrás. é a, a cumplicidade, é o amor. Ah, mas... Não briga? Não, gente, isso daí todo briga mundo tem, a gente, briga, a gente. A né? gente às vezes eu eu também não briga, mãe. briga? que, que é briga. Imagina! Na... Oi, falou quantas? Duas ou três? Nossa, <laughs> já perdeu agora, É igual, coisas. gente, a gente nem briga. Giovana, para de ser sonsa! A gente briga o tempo inteiro Calma, a cara eu desliga dela de sonça. o microfone sonsa. dela agora. Não desliga não, Cauê, produção. <laughs> Cauê. Desligou, ah, então tá bom, desligou <laughs> o seu bem feito. Então, gente, é muito. Cauê, liga agora meu micro, microfone. <laughs> e eu fico pensando com essas é, história de superação. Porque vocês dois trouxeram hoje aqui, tão, estão só começando, né, Gi? Mas é história de superação. É a história daquela pessoa que estava ali predestinada a viver uma vida difícil que a gente sabe que não é fácil principalmente pessoas como a gente que de repente vem lá de baixo e aí a gente já tem aquele padrão né nossa minha vida sempre foi difícil tá muito fácil não é pra mim vai é, já, já vai levando pela vida essas crenças as crenças nunca limitantes. nunca sai daquilo nunca né? sai Porque tá sempre chamando difícil sim é, mas... não é nosso, nosso jeito. Eu... Pois é, então vocês são a luz. Eu costumo dizer, né, que eu, hoje eu tô no momento da minha vida, por isso que eu também me... Criei uma porrada aqui, porrada ali, mas eu nem sinto porque eu tô no momento da minha vida que é assim. Eu vim de uma origem muito simples, né? Mas muito simples mesmo, bem lá de baixo, bem das coisas tristes, né? Foi Deus e minha mãe que não deixou eu ir pro caminho errado. A, tentação a gente teve muita, né? Porque era moleque, né? E, e a gente não tinha o dinheiro do pão para comer, né, faltava muitas vezes. Não tinha um arroz para a gente botar para dentro da barriga, né? A fome latejava. Mas minha mãe sempre com a fezinha dela em Deus e Nossa Senhora, sempre correndo atrás, né? Para não deixar faltar. E muita gente achava que eu ia dar errado na vida. É, muita gente duvidou que o Gugu um dia ia ser gente. Né? Mas minha mãe não. E Deus também não. Né? E depois a minha família, a minha esposa, meus filhos também não. E hoje né, eu alcancei tanta coisa que eu nem sei se seria digno do que eu tenho hoje. Né? Mas a única coisa é que eu tenho cada dia mais certeza que eu preciso agradecer a Deus todos os dias por tudo que eu tenho. E como que eu posso agradecer Ele? Fazendo o meu melhor para o próximo. É né? dar o meu melhor. A minha vida hoje é fazer o bem. E eu gosto, eu sou feliz, eu sou puro. É, eu, eu, eu me sinto numa energia... Numa... Eu estou num momento da minha vida... Por mais que eu estou passando uma bela de uma turbulência com essa grandes dos servidores aí, né? de umas fake news que inventaram aí. Mas eu estou passando um momento da minha vida que eu estou tão próximo a Deus... Né, tão próximo à minha família que está tranquilo para mim. Eu estou no meio de um tornado, no meio de uma tempestade, né, Mas para mim está tranquilo porque eu, eu sei que, primeiro que eu estou com a verdade, primeiro, segundo que eu saio todos os dias volto a repetir para fazer o bem. Não só eu, como todo mundo que trabalha comigo, todo mundo que me acompanha sabe disso, né? Que a gente faz o bem todo dia tem alguém que a gente ajudou em alguma situação. Qual é a nossa é. frase? eu falo as meninas, quando elas começam a reclamar demais, na minha orelha que eu falo a eu falo é gratidão que poderia ser pior eu ensinei para elas, então tudo que acontece ó, gratidão né mãe, que poderia ser pior, eu falei, é isso é, mesmo eu é não isso tenho mesmo. Não, mental. É. eu, eu, não, eu não, não tenho e nem posso mais reclamar né? a... o momento hoje é de devolver um pouco de mim <laughs> pra Deus eu não sei quanto tempo que eu ainda tenho de vida, se eu tenho um dia, se eu tenho dez anos, 50 anos, porque o Covid também me ensinou isso. Né? O Covid me deixou de alerta que a gente tem que viver todos os dias bem. Todos os dias fazer o que a gente tem que fazer. Porque não sabe o amanhã. Né? E eu, eu me preocupo com isso, eu não sei o meu amanhã. Então, por que, que eu vou deixar, vou fazer planos para amanhã se eu posso fazer hoje? E qual que é o meu plano de hoje? Fazer o bem. Ufa! Uh, Giovana? Eu não vou falar nada, não. Você ficou sem, sem ter o que falar. Não, porque energia, a gente porque... vai captando as informações. A reprogramação mental, a inteligência emocional, a quebra de padrões repetitivos, que é o que a gente predomina. E tá vendo que tá alcançando mais pessoas, que é o que você aplica. Aplica é. constantemente dentro de casa, na Sempre. rua. E a gente vê, e, né, gente? A energia da mais... pessoa. Isso é bíblico, né, gente? É, é, tem uma parte na Bíblia que fala assim: é, se doa é 70 vezes sete. Então, Sim. quanto mais você dá, você recebe. Né? Então, se eu dou amor, mesmo que eles queiram me dar paulada, alguém vai vir e vai me dar amor. E às vezes vem do jeito que a gente menos espera. Hoje, por exemplo, hoje aqui eu estou recebendo amor, eu estou recebendo mensagem de pessoas que a gente não tem uma amizade, né? Então assim, mas o que vocês vieram trazer para mim hoje, luz, vocês vieram trazer informação, vocês vieram me trazer assim, não desiste não, pô, vai lá, dá certo. Olha eu aqui. Mas não pode desistir, não. Eu vou, eu vou, e isso é muito, é muito gratificante para mim, para os meus, porque a minha postura em casa é essa, né? Vamos levar o bem. E você fala muito em Deus, né, Dani? E isso é tão bom. Isso Sim. é tão bom porque eu consigo olhar nos seus olhos e ver que o dinheiro, a fama, porque é um vereador, fica famoso ali, né? Não ah, subiu mas ele, na cabeça olha, de vocês, né? Ele sempre foi famosinho, viu? Né? Né? Ah, foi, Dani? Desde quando eu casei com ele. Ah, Dani, então é. esse babado... Você ele que sempre me... foi, que sempre gostou de estar nos holocaustos. Ah, homens. então tá, gente. <laughs> aqui já vai é, casos vai de família. De esporte, ele ficou né? um pouco mais. É ah, ele não, ele sempre foi popular, sim. É mas de... sempre uma pessoa do bem, né, Dani? Sim, sim Então, mas é, é, é isso que, que eu, eu falo. Desde que eu conheço o Gugu, ele faz trabalhos sociais pequenos. Ele entregava Vai, ele comprava 10 é ovos de Páscoa, entregava os 10 ovos de Páscoa. Graças a Deus hoje a gente pode um pouco mais, mas quando minhas filhas tinham 5, 6 anos, até menos, né? A gente saía na noite de Natal, pegava o restante da, da a ceia, embrulhava e entregava lá porque a gente trabalhava numa banca na Co Silva e a gente fazia. Então isso virou tradição hein, gente. Aí, quando teve uma, uma vez foi viajar, mas a gente não tem que entregar, sabe? Eu achei muito bonito, porque aquilo já virou para ela seja Antônio, uma tradição. Né? É. E é. Tem gente que demais. reclama, né, dos moradores de rua. Eu conheço um monte pelo nome. Desde Sim. quando eu trabalho, a gente trabalhava na banca. Teve o seu João. O seu João, o menino lá que fica na frente da, da Marisa lá, o. Todos eles têm uma história. Ah, meu Deus. Não Deus. são atores Muitos estão sofrendo demais. Sofreram demais. E, e são pessoas invisíveis, né? Sim. Tem então, o, é é o, o que era casado com a Thaís lá, qual que é o nome dele? O que era casado com a Thaís, que fica lá tomando conta das motos lá, o. Álvaro? Não, agora fugiu o nome dele. Desse aí fugiu agora. Mas a gente costuma falar com eles todo pelo nome. Né? Os que eu <laughs> conheço da época que eu trabalhava lá na minha banca lá. Mas você também me falou uma coisa agora, Gugu, que eu, eu gostaria que você falasse, porque quem não te conhece pessoalmente, né, talvez não vá é, saber e sentir o que eu estou sentindo vendo vocês dois aqui. A verdade nos olhos não é coisa de candidato, de vereador, é, são seres humanos, eu não estou vendo aqui. O candidato, o vereador Gugu, e, e nem Ai, a esquibosa. Eu estou vendo o <laughs> ser humano. Então, eu queria que essas pessoas que estão vendo ou que vão ver é, pudesse sentir o que eu estou sentindo. Eu estou olhando para pessoas igual a mim, ser humano igual a mim, que leva o bem, que faz o bem, que tem uma energia gostosa. É só se eles estivessem aqui. Então, como não estão eu queria que você falasse um pouco, porque você falou é. assim: é, eu tô passando um turbilhão aí porque inventaram uma fake news. Você quer falar a respeito? O que pode, foi que aconteceu? É que falaram que a gente votou contra né, o aumento do servidor e nós não votamos contra, pelo contrário, votamos a favor. Né? E saíram espalhando pela cidade inteira, servidores, por... e eu sempre tive respeito pelo servidor. Né? Tanto que eu pode xingar esse PNA, mas nenhum vereador. Né, fez o que eu consegui fazer junto com a prefeita Raquel, para as atendentes de educação, né, eu e alguns outros vereadores também, para os agentes administrativos, os agentes de trânsito, né, que são os planos de carreira, coisas importantes nesse nosso primeiro mandato. Né? E por, por eu falar a verdade, que a gente não conseguia dar o aumento que eles queriam, e que tinha encerrado o prazo, né, e outros vereadores, e, e aí é de cada um, né? Muita gente fala pra mim, ah, mas você não tinha que ter falado nada porque é ano de eleição e tudo, mas eu não faço por voto. Eu não faço por eleição. Eu não quero aplausos para me mentir, para você bater palma pra mim. Né? Nem quando eu falo a verdade eu quero aplausos, eu quero só falar a verdade. Né? E que dirá mentir pra me ganhar aplauso E nessa votação teve pessoas que votaram contra o aumento, né? Porque os servidores estavam indignados que a porcentagem era pequena. Eu também acho que era pequena, mas não, não, a prefeitura não tem hoje condições de pagar mais. né? Tem outras reivindicações que agora estão sendo discutidas aí, se Deus quiser, vai melhorar aí né? essas outras reivindicações aí para o servidor. Teve outras pessoas que preferiram se calar, né? mesmo estando com a verdade, mas ficaram calados perante os que estavam mentindo. E eu não consigo ficar calado nunca. Não sei se é um defeito meu ou um problema meu. E eu também não sou apegado ao cargo. Né? Eu não acho que isso aqui é a minha vida. Se eu perder uma eleição, acabou meu mundo. Não. Eu não, não dependo disso aqui. Eu tenho a minha vida. Isso aqui só serve para me ajudar cada vez mais pessoas. Né? Mas se essas mesmas pessoas acharem que eu não sirvo mais, eu não vou ficar chorando. Eu vou continuar trabalhando. Eu tenho filhos. Como eu falei, eu tenho meus netos. Eu minha mãe que vai completar 90 anos, que a gente é o nosso maior tesouro lá de casa, né? Então, tipo assim, a vida do Google ela é muito maior do que a política, né? A minha verdade prevalecer, pelo menos para mim, é muito maior do que eu ganhar aplausos aplauso de qualquer pessoa por plateia, qualquer coisa que seja com alguma mentira do que eu tô falando para ela, só para ganhar aquele aplauso. Eu, eu não aprendi isso na vida. Né? Isso eu trago com a minha mãe. Né? E com meus amigos. Né? Porque como eu tive uma, uma, uma infância bem delicada, eu conheci os dois lados. Eu não, isso eu não escondo de ninguém. Eu conheci os dois lados da vida. Uhum. Eu não, nunca fiz nada de errado, mas eu conheci os dois lados. E quando você conhece os dois lados, você fica com medo de errar. Né? E aí você começa a carregar aquilo. Na sua mente. Eu ia muito pra jogo de futebol. Eu, eu sou apaixonado por torcida organizada, pela jovem do Santos. E a gente aprendia que não podia correr, não podia tremer, não podia se esconder. Hoje eu não faço mais parte de de frequentar caravanas de torcida organizada. Eu vou lá porque eu gosto e dos meus amigos que eu encontro ainda uhum. nos jogos. Mas eu trouxe isso pra minha vida, né? não corre, não se esconde, não treme e uhum. carrega a verdade, porque se mentir tá ferrado. Uhum. Então, tipo assim, as pessoas se juntam muitos, né, da escuridão e não porque eles querem e podem ter meu cargo, eles podem virar vereador, eles podem ter um carro igual ao meu, eles podem ter uma casa melhor do que a minha, eles podem ganhar mais dinheiro do que eu. A única coisa que, desse jeito que eles trabalham, eles nunca vão ter é a minha luz. Isso não vai ter. Uá. Entendeu? Tô eles folha, podem não. fazer o que eles quiserem. E... Né? Mas a minha luz, por eu carregar a verdade e eles com a mentira, nunca vai ter. A luz sempre vai brilhar mais forte. O mal nunca vai vencer o bem. Uhum. E a minha vida para mim queria muito falar, é, você vai perder a eleição, vai voltar a vender que eu antes de eu ser vereador né antes de eu estar aqui. eu era ambulante durante 15 anos da minha vida. você vai voltar a ser ambulante para mim não é desmérito algum pelo contrário, eu era feliz. Nós éramos felizes. Viajávamos do mesmo jeito. Ia pro Paraguai, Paraguai. A gente falava, trabalhava de cidade. Conhecemos seguida, um monte de feliz. cidade. Mas a gente não deixava feliz. de viajar. Eu amo Rio, Janeiro, eu eu Rio de Janeiro. Meus filhos sempre estudaram em colégio particular. A gente sempre eu teve uma vida feliz. Uma camela, né? Entendeu? A gente Mas... gosta. Se tiver que voltar um dia a ser ambulante, eu volto. Eu não tenho vergonha alguma. Teve uma moça, né, que estava em greve, ela mandou um áudio e pra... É, ele só gosta daquela maloca, daquela coab. E se Deus quiser, um dia ele vai voltar a ser ambulante. Não sei o quê. Como se fosse um desmérito para mim. Eu amo a Coab. Eu amo ser ambulante. Eu amo a 25 de março. Eu nasci no dia 25 de março. É tanta luz na minha vida que eu sou apaixonado pela 25 de março e eu nasci no dia 25 de março. Foi a rua que me deu o sustento dos meus filhos. Pagou a escola dos meus filhos. Até a faculdade deles. O que, que você faz? Conta pra elas. O que, que você faz quando a gente vai. Do nada na 25, ah, eu quero ir lá na 25, que, vo... que a gente quer ir no mercadão, vai comprar qualquer coisa. Onde você passa? Eu vou em um por um dos meus amigos que eu comprava. Os DVDs, o eles dia... sobem aqueles prédios. O lá, dia mais o feliz da minha vida, um dos dias, né? Porque são vários dias felizes, graças a Deus, foi o pós-eleição eu subi lá na 25. Né? Porque eu ainda continuei aí até janeiro como ambulante, Trabalho que eu tenho errado. que pagar minhas contas. Né? E aí eu fui no prédio dos DVD, que é onde eu comprava meus DVD, né? E o prédio parou pra me aplaudir. Né? E... e comemoravam comigo, vibravam a minha vitória. E falavam pra todo mundo do prédio, o Google ganhou, a gente conseguiu, e não sei o que, tem um de nós lá. Não, não há dinheiro no mundo que pague isso pra mim. Entendeu? E, e pessoas que me conhecem, que eu ia de madrugada, que eles começam a trabalhar lá né no Predinho. Hoje eu não tem mais DVD, mas tem outras mercadorias lá. O prédio abre três e meia da manhã. As pessoas do prédio começam a trabalhar três e meia da manhã. E vai até duas, três horas da tarde. É. E vai gente do país inteiro lá. E aí, você é ser vacionado por esse tipo de trabalhador, essas pessoas guerreiras, que cada um tem a sua história, cada um tem a sua necessidade, cada um tem as suas dificuldades. vai hum, vaia de quem não gosta de menos, de menos. Não é à toa que você está onde você está hoje. E olha só como a gente atrai, né? O nosso espírito, a nossa energia, ela atrai pessoas da mesma sintonia. Exatamente. Bom, você arrumou uma pessoa exatamente com a mesma vibe que você. A Dani? Engole é, a alma a... Uh, Eu tô emocionada, né, gente? Engole a A gente sabe. A, a... É aquilo que a gente tava conversando, né, Dani, antes de abrir o nosso podcast. É, é muito difícil e é bem assim é, quando eu decidi começar com o podcast foi para conhecer pessoas histórias e me divulgar também né porque eu falei eu vou fazer algo que eu gosto eu vou conhecer histórias e cada semana que eu venho para cá é uma história diferente né e parece que é uma coisa tão maluca que cada história a, é, que vem na semana parece que aquilo está servindo para mim naquela semana mas essa semana hoje em especial em especial eu, não sei. É, ah, não sei, não. eu precisava <laughs> ouvir isso eu precisava sentir essa energia de vocês dois vocês não imaginam o quanto isso vai me fortalecer para continuar na minha caminhada. Então na assim, nossa, é. na nossa é, é muito, tá muito prazeroso. Ai, eu tô me bom. sentindo boa. Boa. grata a Deus, a vocês ter aceitado, porque eu não sabia dos planos de Deus, mas Deus sabia que eu ia passar um, um, uma tempestade aí e Deus sabia também que vocês iam chegar no momento onde eu precisava ouvir, Do gás. né? É, vocês hoje estão trazendo para mim mais luz, né? E eu tô, assim, passada, gente, de verdade, porque hum. vocês não imaginam... A mensagem que vocês trouxeram. O que vocês estão me trazendo. A gente pode passar no, nos bastidores, porque e? adoro é. <laughs> e, e, assim, aí eu, eu fiquei ouvindo ele, entendendo a mensagem, e fiquei pensando em você, Dani, que você... Parceira, estava ali todo esse tempo e você foi arregaçar as mangas porque ele, ele aceita o seu sonho, você aceita o dele Sim, e vocês estão assim. construindo uma história linda. E você não parou, você tá indo atrás de conhecimento, você tá estudando, você vai se formar. Gente, o que vocês vieram trazer para mim foi luz. Eu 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 entendi. Ah, eu continuo sendo gugu vereador ou sem ser vereador. Vocês é uma conversa mim que mesmo. a gente teve em família, porque quando a gente vai resolver alguma coisa, sério, é com os filhos e a gente, a mãe dele, às vezes, porque a mãe dele é muito velhinha, então muita coisa a gente não quer passar para ela, a não ser felicidade, né? Agora, Sim. nesse momento, porque uhum. ele já sofreu bastante também. Então, a única coisa, quando ele ganhou, a conversa que a gente teve no dia seguinte foi que. Eu e minhas filhas pedimos, só não perca a sua essência. Porque você é isso. Você chegou aqui sendo assim. Simples, uma pessoa que chega no coração da outra. Então, se mudar isso, vai acabar. E realmente é o que aconteceu. Ele não se perdeu, ele continua sendo a mesma pessoa. Se Deus quiser, vai ser, ser reeleito, porque continua da mesma forma. É isso. De. Mas me conta, como que é pra vocês? Porque você já comentou que ele sempre foi o famosinho, né? Esse foi, ele sempre foi popular. Vamos causar discórdia. Ele fazia, ele fazia excursão, então... Chegou é, Ele hum. fazia excursão, vendia camiseta. Quando, isso quando a gente namorava. Quando a gente casou, que foi em três meses, tá, gente? A gente se conheceu e casou. Três Meu meses. Deus. Um ano depois tivemos a minha filha. Então foi uma loucura. Meus pais não queriam que eu saísse de casa. E passamos por aquela fase toda. Só que eu não sei porquê, mas eu falei: não, acho que o Hugo é para casar. Só que ele parecia um Boa maloqueiro. Partida. Ele parecia um maloqueiro dos Santos. A minha mãe falava: tá, ah, Quantos anos vocês estão juntos? Assim? 25 anos. Tome. Tome. <laughs> E muita gente falou que a gente não dá certo também, não. Pois ah, é, tem, né? Tem sempre, né? O que Vixe. também na nossa cabeça fica aquela... Meu, será? Porque tem as fases, né? Tem a fase do um ano, dos dois anos. Tem. É, tem é... eu não 7, acreditava, né? tá? Não, a, a minha acho que é de, de dois em dois, ó. É? E a é sua, mãe? É de um dia em um dia. A minha é todo ah. dia, eu tenho tempo todo. Eu já tô aqui tô quebrando o pau também. Coitadinha, nossa. Na minha. Nós, homens, sofremos com vocês. Né? Ah. 25 anos, gente, é uma história. Sim, é uma vida, né? né? A gente tem Mas dá mais é. tempo que eu viva. É. Dá mais tempo que eu viva. Pois é, é uma vida, é, é muita coisa. E vocês, gente, e aí você vocês tiraram ele? meu fôlego. Casamos, aí ele trabalhava no Procon. Não, se trabalhava já. Não, eu tava no Procon ainda. Trabalhava no Procon, ganhava pouco, eu não trabalhava. E ele simplesmente chamou pra morar com ele. Eu falei, ah, vou. Gatão desse? Vai perder? Vou perder. Vai perder um gato desse? E, não, não. A, e a dele? Ela não vai não vai, lá. Não, um gato aqui. Gente, mas ele não parece malvino? Um Malvino Salvador? Foi então? <laughs> sim. Eu acho, eu acho. Eu já Eu, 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 não vou Cristiano, falar nada. eu já acho que parece mais Cristiano Ronaldo. Eu acho mal Eu não Salvador. vou falar nada, porque eu acho o meu namorado gente. o homem mais lindo Amigo, que eu tá E eu acho. Você eu... para, viu? Você para no começo, Hermine. É, eu não posso <laughs> falar dele, não, senão eu <laughs> vou meter o pau, né? Eu sou a sogra, <laughs> gente, eu tenho que falar mal. E o meu que parece. Com... Chuck Norris. Ah! Ah, Mas de pobre que, né, que, que galã. Pois é. é. Dizer, Norris, o, amor, tem... o amor é assim. A é gente isso, enxerga então. além do que as pessoas veem, não é? Caiu na lábia do pescador, a sereia se rolou na rede. Como é que foi? <laughs> então, ah, foi, foi legal. Foi. Eu, eu falo para todo mundo, eu falei: ai, todo mundo tem que casar. Eu gosto de ser casada. Eu sou muito família. Então, eu gosto da minha família, eu gosto de agora estar tá, tá deixando minha casa do jeito que é, que eu queria, entendeu? Sabe? Que nem minhas filhas foram viajar, eu estou fazendo plano de viajar o ano que vem com ele. Eu gosto de tudo isso, de verdade é eu gosto de, de, de cuidar da minha casa. Quando ele chega mais ou menos, eu falo, ih, o que, que foi? O que aconteceu? Às vezes, no digitar dele, eu falo, tá nervoso. O que, que tá acontecendo? Aí ah, chegar em casa, a gente conversa. Aí eu já sei que aquele aquela noite eu tenho que chegar, vai, fala, o que, que foi? Aí ele começa, ele desabafa. Aí eu falo, Gugu, a verdade está sempre com você. Então você não tem, não tem que se esconder, não tem que tremer, que não sei o quê, a gente conversa. Muito você então. signo de... escorpião. Eu quanto eu sou? E você, Gugu? <laughs> eu, sou eu sou meio bravinha. Cri... Mais tá, tá vendo, Rabib? Habib, deu certo. Se escorpião com Ares deu certo. Câncer com. Gente, a Habib, a Habib é o nome. Nome não. não. É o, o, é o é apelido que eu coloquei nele porque eu não sabia falar. Habib é que É o namorado dela. É um em árabe. Hamed! É a Hamed. Direto ah, da ah, Péra Grande pra mim, ah, como... né? Ah, começou nesse pique, viu? Era a Ahmed. Ah, de... ah, Ahmed. Aí, ah, eu coloquei... Aí eu coloquei. Ah, Aí eu coloquei Rabi, mais fácil. Começou. Rabi, o assim, mesmo pique. O vereador, conhece todo mundo. Quanto vocês estavam juntos? Vai fazer quatro anos. Olha, mas olha já... isso. Não, mas eu já tentei. umas trouze vezes. Não, não, não. Eu ela conto... tenta todo dia. Eu pago o pato, Pode porque eu falar, sou a falar, sogra, né? Tô, tô... O YouTube vai é coitar, mas a minha vontade é ele... todo dia. Pois todo é, dia. gente. Eu... Mas é o que eu falo. E deu certo, porque tem gente que acaba ficando. Como foi o Teu caso, caso meu, com, com meu como? pai, meu pai biológico? Eu conheço gente que ficou noiva. Cinco, seis anos e se casaram. Fizeram tudo direitinho, sabe? É, noivaram, namoraram. Vai, dois, três anos. Depois noivaram. Aí começaram a fazer enxoval. Compraram um apartamento. Um, um ano mundo. depois Nossa. do casamento terminar. Eu fico bem triste. Eu detesto ver casamento não terminado. Não é o tempo, né, gente? As mas... pessoas. Mas... Que... Olha, é, é assim. Eu... <laughs> ah, a gente tá... tem que ler os comentários. Ele tá... Ah, você tá aí, né? Não posso falar besteira. Mas Olha, você que me aguente a hora que eu chegar em salve casa. pelo YouTube, ó. Vamos pegar toda a energia positiva do Gugu e da Dani aqui pra gente ficar firme, <laughs> Habib. Mas assim é, porque em casa a gente conversa. Eu ainda não aprendi o nome ainda. É Rabi também. <laughs> Olha, é... E acompanhar essa trajetória dele, porque você viaja bastante, Gugu? Como é Difícil. que é? Difícil. Já tá falo logo. Não é nada contra de fadas. É, né? isso não é para mim. Eu sou é bem verdadeira, viu de gente? Sim, então vamos lá, não, fala pra não, a gente como é hum, isso. A mulherada fica em cima do meu malvino, eu quero morrer. <laughs> eu sou escorpiana ciumenta. Como é que é essa equipe da Eu ciumenta. sou ciumenta. <laughs> Quando viaja, ele vai. Eles, saem, eles sabem, eles acompanham as brigas. Não é briga que eu, que eu vou, vou brigar escondido quando chegar em casa, não. Se tiver quebrar o, pau, e vocês quebra o são Assessores deles, é isso. Ih, meu então, Deus. Risada... Estão aqui nos bastidores, né, gente? Dani, Dani, conta, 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 a porque eu sou conta. ciumenta não, também. Vai no podcast. Vai esse podcast. Deu a hora, Tiago. <laughs> Vai, vamos do podcast. Ninguém. Não, eu quero saber, gente. Vocês vão me comprometer no baixo. Não! Eu vou ajudar essa... pra dormir no sofá, não. Porra. Esse negócio de todos malvini é difícil. Nossa, hum, então o malvini... não faz sucesso. Mas aí Tenta, você... né? Que eu não deixo. Não deixe mesmo, aqui, não, amiga. Ainda... Não pode deixar. Oxi. Nossa, você lascou, porque aqui é eu... Tudo ciumento. Aqui. E, e eu ah, sou muito também, Dani, muito. assim... Eu sou possessiva. É, essa o microfone aí, <laughs> Eu também sou. Pega o sou. fone. Eu eu e aí, Não. a gente tá brincando, mas é sério, porque... É muito difícil. É, é, as, pessoas, as pessoas são inconvenientes, são. às vezes, são. né? E, e aí... Você acredita? Essa eu vou contar. Só Bora. essa, só Bora, essa. Bora, que nós quer ouvir. Uma vez eu peguei o celular dele, época de show. Aí tava lá uma mensagem. Ele nem viu porque eu apaguei. Tava sem o um número. O é... Aí, boa noite. Aí eu, boa noite. Eu respondi por ele, boa noite. Aí eu, então, eu queria dois convites pro show de sábado. Eu faço qualquer coisa que você quiser. Ou melhor, eu dou o que você quiser. Ah, eu perdi a linha total. Eu fui pro banheiro. Tranquei a porta do banheiro para não tirar o celular de mim. Tranquei a porta e mandei um belo de um palavrão. Falei, vai procurar sua turma. Meu, só que eu mandei no áudio. Bem daquele jeito, Fabiana, que eu já senti aí a vibração dela aqui, viu? Eu só assim ah, também. Eu sou desse jeito também. Mas quando vocês receberem o meu boa noite, é porque eu vou estar junto com vocês. <laughs> Dani! <laughs> ó, oh, eu tentei te salvar, viu? E eu, eu vou falar uma coisa. Mas é muito difícil, As né? As pessoas não É perdem, difícil. Per... É, e é sem noção. Então... Sem noção, porque, gente, será que não sabe? O cara é casado, sei lá. Mas parece que pior. ainda mais pelo... porque você é muito simpático, você é muito... Ah, ele é muito dado. Povão, é. o povo já... Que bonito. É, um malvino. <laughs> Quem não vai querer? Gente, mas é, isso é difícil. E, e às vezes, assim... Ah, eu sou ciumenta. Eu tô, eu mas é, é verdade. <laughs> Aguenta aí. Ainda tá bem que você tá aí no candinho. E meu, meu marido, marido tá, tá aí agora, também. E ele sabe. Tá suando, marido? <laughs> deixa, deixa eu contar uma coisa pra você ver, Dani, que não é só você. Ó, Gugu, pega a visão nossa aqui de mulher, hein? Um dia nós estávamos... Numa loja. E aí passou uma mulher. Beijo de E mostrando tudo. Não, eu vou contar agora a minha visão, porque ela estava. A gente estava nessa loja. E a gente também começou com bolos e comida. E aí a gente foi comprar um material para fazer um bolo confeitado. Aí. Eu estava do mesmo lado que ele, ela do outro lado da loja. E eu procurei, não sei o que, um paizinho, não sei o que. Eu chamo ele de paizinho, um paizinho, não sei o que. Quando eu olhei. Tava. Aquela senhora, jovem, bonita, enfiada <laughs> na cara do meu pai. Aí eu só fiquei... E ele cantando. assim, né, gente? Obviamente, né, gente? Tava ali. Aí eu guardei é sutilmente as coisas na prateleira, cheguei perto dele... Porque Nossa, eu e no meio foi, ele foi? Da tala, e foi minha pro, pro Isabela é assim. Cheguei no meio da minha mãe e falei assim, ó... Oh, oh, não, não, aí ela chegou <laughs> e fez assim... Só entreguei com a orelhinha. Aí eu, eu já sei o que é, <laughs> Tom, já dei uma, grudei ele, falei, Por segurança da cabelos, eu falei, rapaz, não, não faz não escândalo, lavada. porque senão eu começo a gritar aqui. <laughs> não, sabe o qual foi a desculpa tá dele? Ele deve estar tá rindo lá. Sabe qual foi a desculpa dele? Não, porque eu nem vi. É? Uhum. Eu nunca vi, eles ah, nunca viram ah, nada, ah, é tudo ah, cego, ah, cego. Estão cegos. Estão cegos, gente, olhos, que né? é isso? Sei. Mas levou um sopapo pra ficar esperto. Foi das duas, porque <laughs> grudou ela de um lado e eu do outro e nós esprememos ele. Eu nem vou falar de eu ciúmes, também mas mas é to... parece que é... Quanto mais a pessoa tem essa energia de equilíbrio, paciência... A minha irmã, ela quebrou o telefone do, do ex dela. É tudo desequilibrado, igual eu, porque... assim. Simplesmente não, porque também teve esse caso de inconveniência. Ela, ó, ah, você não vai falar? Ah, não conheço, não. Então tudo bem, você não conhece mais, então vai ficar sem. Mas eu muito. acho, Gi, agora. Porque eu nunca fui ciumenta. Vamos falar uma coisa aqui, Dani. O, o, o cargo que ele ocupa é pior, não é? Porque é assim. As pessoas são abusadas. É, além do, do ataque de assédio, são. porque o homem sofre assédio, tem essa questão da segurança também, né, gente? Como é que vocês lidam com isso? Com segurança? É, não, que, tipo, eu um, acho que não. É vereador, né? Porque tem gente que. que é, tipo, um não, não precisa, posto. porque ele anda uhum. com o povo, não pode. É, é, que... é só dessa casa. É mais da dar porrada mesmo. de alguém do que o É, não. É. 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 é não. A gente não tem essa, não. A gente é muito simples. A gente mora na mesma casa, conhece todo mundo. Vou no mercadinho da esquina. Então, é então, uma referência, referência, né? Então, assim, assim, os verdadeiros. É. E, nada, né, e você já pensou em tá bom? Não. Deus me livre. Não, eu quero ter meu consultório, atender as... ah, minhas é? crianças e tal. Tá ela está gente... aí, Mas é. fala um pouco sobre isso também. Fala do ainda. seu trabalho agora. Não, um sonho. Então, um o sonho. É um sonho. Um sonho que você já está realizando, Sim, né, Dani? Fazendo Conta por pra onde? nós um pouco. Eu achei que faculdade fosse só postar no status. Uhum. Faculdade de Santa Cecília. <laughs> e que eu já ia feliz. Uhum. todo mundo curtindo, amei. Uhum. Não, o negócio é sério. É, minha... Agora eu tô num ano de TCC. Vou falar sobre inclusão, que é um assunto que eu adoro. Que eu já já, já lido com algumas crianças, né? Uhum. Com T, te... com TDAH. Minha neta é TDAH, então eu me aprofundei muito nesse assunto é um assunto que eu gosto então foi aonde eu vi que eu realmente eu não queria lecionar eu não queria ensinar eu queria ensinar a pensar ensinar sabe uhum. é, ver a dificuldade ajudar ali a neuro a neurociência é muito fantástica uhum. né e eu sou apaixonada, eu leio muito sobre isso é, programação neurolinguística, já passei um monte de exercício, fiz ele fazer uma constelação familiar, Ai, incrível foi onde meu, né? a vida dele, ele não acreditava, e foi onde ele mudou é, a vida. E eu amo esse assunto, então eu quero levar isso para as crianças mesmo. Fazer uma legal, tratar os pais também. Se eu tiver capacidade, sim. eu vou ter, porque eu vou estudar ainda bastante. Que eu quero porque a gente tem que tratar os pais para as crianças terem uma cabeça legal também, né? Sim, sim, vem de lá, né? Sim, e, e falando da constelação familiar, eu trabalho com constelação familiar, adoro e realmente muda vidas, né? A gente a... perde um pouco que eu, eu falo ainda que o Hugo precisa fazer uma hum. outra mas assim as crenças limitantes que ele tinha ele perdeu muito e abriu muita porta para ele sim sim é, eu, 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 como eu trabalho com isso eu, eu vejo depois os feedback das pessoas né e, e muda mesmo muda gente, é, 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 um é bem real. eu fiz a constelação familiar e ainda estava ah, na faculdade de psicologia e o que mais a gente escuta é ah isso aí é Se a ciência não comprova a ciência não comprova Gente, o nosso cérebro é maravilhoso. Mas, é um mas Betty Herring, que é o pai da constelação bebê, ele não conseguiu comprovar, mas ele era doutor. Tá é, não, mas aí é uma construção social já, o pessoal já tem um preconceito. Mas aí você vai seguir o caminho da neuropedagogia, é isso? É a neuropsicopedagogia. Ah, a neuropsicopedagogia. Aí eu, eu vou entrar no campo que eu, que eu vou querer saber por que ela não consegue aprender determinadas coisas mas entra uhum. a a neurociência entra a psicologia uhum. que é você vai aprender tudo que você gosta sim e, e aí posso... o, o que eu quero fazer mesmo agora que eu já sei que eu já posso fazer o ano que vem é um curso para ler as crianças através do desenho e cores uhum. é um teste. Eu amo. É a aplicação de é teste. Um, né? Se não me engano é o teste de HTP. Eu aplicava esse Isso. teste também. Olha gente, é é É histórias reais de gente comprometimento, real. Comprometimento, superação. E vou te falar, era um sonho meu fazer faculdade, viu? Quem realizou foi meu marido. Olha Porque aí. Porque quando ele entrou para ser vereador eu falei agora eu vou. Porque eu sabia que aí eu ia ter o dinheiro para pagar todo mês. Eu porque sei. É, é assim, a gente fala de reprogramação mental tal. Mas a gente construir um sonho, conseguir tirar ele do papel. É difícil. Poxa. É difícil. Eu tava falando, eu, todo mundo conversa comigo e falou, ah, por que você não volta pra psico? Eu falei, gente, porque eu encontrei a minha vida em outra profissão. Começou, tipo, do nada, assim. Na psicologia, três anos de psicologia, uso tudo que eu aprendi. Só que a minha vida é em outra profissão. Agora, para se eu quisesse me manter na psico talvez eu não estaria trabalhando com o que e, eu trabalho hoje, né? E vai além, porque eu também fiz psicologia, mas a, a, a psicologia ela tem alguns métodos, a terapia holística complementar, ela é vai além, né? E aí eu eu, eu me identifiquei muito com isso. E estudo muito, porque... E é um material que tá sempre evoluindo, né? E a mente é uma tipo é, neuropsicopedagoga. É, é, é incrível. Gi, mas vamos lá, lê, lê aí os nossos... Uma resultados. pausa antes de continuar as conversas, a gente ainda tem uns 10 minutinhos. Nós tínhamos mais pessoas no chat, mas eu acho que a internet não está muito boa. Porque... É, o meu tem bastante. Não, é, a minha da... internet tá meio é ruim. Quando entrou, novo. tinha umas 12, 20 pessoas. Então, mas. Aí tem a Rosane que tá dizendo boa noite. A Bruna, que disse boa noite. A Rose Bonifácio, boa noite. Marcela Eduardo, muito bom esse bate-papo de vocês. A Bruna disse, eu sei do que é, que era sobre os pontos que nós estamos conversando. E o Armit disse, top demais. Eu acho que eu conheço esse ar, também E tem mais também, não tem? Tem. É Dani, fala Lu aí. Lucas André, salve, Gugu. Você é a benção nossas vidas. O Gilson, boa noite. Esse é o Malvino, foi melhor. Dani, amanhã <laughs> apaga o seu exame de vista. Caraca. mano. <laughs> <Caraca. risos> é justa caldo isso aí. Marcelo. Marcelo, Marcelo Eduardo. É o Marcelo. A Fabiana e a Giovana Giovanna são engraçadas. Conduzem muito bem o programa e não deixam ser maçantes. Obrigada, Importante. Marcelo. Um, um beijo. É o tema do meu pai. né? Não, mas aí, Ele tá falando isso porque você fica me zoando. Né? Não. Me gente, chama de Rochelle, não, Dona, gente, Dona Hermínia, eu... Ah, fala sério. Eu tenho provas aqui. Câmera. Por é Foca. Minha eu mãe não, é uma peça. Deus. Coloquei o nome dela aqui. Sabe? Não, gente, o dia que eu tirar minha mãe do sério, vocês, queridos telespectadores, me sigam no meu canal particular, Giovanna Maurício, pra vocês verem o que é zoar. Eu fiz um vídeo uma vez que eu comecei com essa história de Cleópatra Esfinge. porque ela parece Cleópatra. Ela chega em casa, gente, faz sua diz, mãe faz parece aquilo. tudo, né? É, ela me Ela me chocou. É Aí eu falei assim, gente, minha mãe parece a Cleópatra. Ela manda, manda, manda e não é ser que obedecer? Os súditos. Aí eu fiz uma figurinha dela. Na época nem era figurinha. O, o programa. Coloquei vai no YouTube. Pai, minha... o pai. O programa de. Calma, agora, Cauê. Aí eu fiz uma figurinha de Cleópatra, zoando ela. Obviamente com muito amor e respeito. Uhum. Ela ficou três semanas sem falar comigo. Três semanas, gente, quase um mês. Não contente, eu quis mexer um pouquinho mais na onça. Fiz um vídeo imitando ela. Limpando a casa, fazendo as coisas, reclamando, fazendo bem o tipo mãe. Resumindo, ela parou de falar comigo. Aí parou. Eu né? bombei no YouTube e ela parou de falar comigo. Falei, pelo menos eu tenho seguidores. <laughs> é, gente, é assim, viu? Falando um pouco do é um... filho de vocês antes da gente terminar, porque a gente também quer saber, né? Não é. adianta só eu Mas ela já ele. falou que a reunião lá, lá na casa deles é ela, os o, o Gugu, os filhos e é como eu faço na minha casa. Todo Entende domingo. como hoje vocês vieram trazer luz? E vocês construíram é isso. isso, né? Como é... O filho Sim. de vocês tem quantos anos hoje? Tem 29 anos, que é o pai dos meus netos. Eu não consigo ele ver foi... com os avós, gente. É, ele é. Ele é todo... Quando eu saio com a Valentina, todo mundo acha que ela é minha filha. Ela tem 9 anos. É porque você é muito jovem. Obrigada. Aparência de jovem. Já fui mais. Você tem cara Puxa de ser mais velho, viu, Gugu? Puxa, <laughs> Esse Olha esse cabelinho branco aqui, ó. Você <laughs> quer pintar? É o ô, oh, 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 Dani. Manda é, pintar. pra homem é a né? Quando começa a aparecer meus cabelos brancos, é... tenho que pintar. É, olha o macho, olha, olha. Não Isso vou... é. ele, manda, ele fala, ai, você não vai pintar esse cabelo, não? É experiência, negou né? Mas vou. eu gosto de cabelo branco, pinto o <laughs> seu. <risos> cabelo branco foi experiência, é de experiência. Ah, esse... Esse cabelo. Esses cabelos brancos, gente, já apareceram agora, de três anos pra cá. Eu também tô com alguns. Entendeu? Francisco é um que me deixou assim. Seu nome é Francisco? <risos> é, <risos> Conta Ju. a história. E hoje eu não quero escutar. Vamos contar essa rapidinho. É estar... Gustavo, é Guilherme. Eu pensei até em Godofredo, gente. mas Nossa, nossa disso, Godofredo, Godofredo. Vai, vai sair da daqui com Godofredo. Eu, antigamente, o pai, pra ir no cartório, ele não precisava da mãe, né? Pra registrar. Só o pai. Meu pai tomava todos. Não. História, hein, Aí meu nome era para ser Gustavo, eu estava acordado entre eu e minha mãe de ser Gustavo. Só que meu pai ele ia para a rua apareceu uma semana depois de casa. E no... quando eu nasci foi a mesma coisa, ele foi para a rua para me registrar e apareceu dez dias depois o nome de Francisco, igual o dele com o Francisco Júlio e minha mãe, num ato de rebeldia, <laughs> nunca quis me chamar de Francisco. Só me chama de Gugu em referência a Gustavo, porque era o nome que ela queria. E ficou o Gugu. Só, todo mundo me conhece como Gugu, né? E você vê que pega, né? Começa com umas loucuras dessas, porque a, a nossa história familiar. Minha mãe tinha acabado de ter a minha irmã mais velha, que é a Bruna, que é a seguidora fiéis de vocês. Eu nem vou falar que. Eu vou ser também, gente, mas calma um pouco mais. Eu vou ser. Eu agora, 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 é, agora, é, agora, Eu, eu vou sei que é. Pois é. Né? Aí chegou lá. Meu avô também na Kátia, só na Kátia. Meu pai queria, porque queria botar Genové no nome da minha irmã. Que o nome da avó. Não, dele. em homenagem à minha avó, não sei o quê. Aí meu avô. botar a Bruna, então, só que ele tava assado Só que acharam bonito Bruna, né? Eu achei. Ele Hoje não. ela tem esse nome. Ele não. No Genoveva. cartório tava eu e ele e aí ele Genoveve eu não Bruna Genoveve eu Bruna e o rapaz bateu assim eu não tenho só o filho de vocês para registrar aí eu falei então coloca Bruna Maurício porque a avó dele <laughs> chamava Gen... Leva Maurício. É, eu passei a vida inteira defendendo, achando que era sobrenome, é nome composto. É nome, mas a véia não tinha outro nome, só Maurício. E eu defendendo e com vidas. E essa vida, Maurício. E eu defendendo e com Maurício. vidas. Não, que. Nossa, mas seu nome é tipo Maria João. Eu falei, não, isso aqui é não. Maria João. De... Não, isso aqui é sobrenome. Não, não, isso aí é nome composto. Não. Não, é o, o É, Cauê, é Maurício. Seu... Gente, é, ai, a humilhação. Eu salvo pelo Gugu. Beijo, GG. Beijo, Bruna. Vugo GG. Genoveva, né? Coitada <laughs> da bichinha. Não tem genoveva, não. É que nem o Francisco. Não tem. É não, tem. Bem, não tem. Pronto. Caramba. E aí Gente. pegou, né? O Gugu ficou bem melhor ficou. do que o Francisco. É tipo, ia ser Chico, Chico Mil Grau. Não, não ia combinar. É o único lugar que me chamava Isso mil... Mil... Chico Mil Grau. <laughs> Deixa Mil O único assim. lugar que me chamava era até de Chiquinho na época. Foi quando eu trabalhei no Macro, né? Que eu tinha. Dezo... Trabalhei dos meus 18 anos. 20 anos lá no macro, empurrando carrinho. também fui caixa, entre outras coisas mais. E aí o pessoal lá me chamava de Chiquinho. É o único. Tanto que quando eu encontro alguns amigos dessa época aí, até hoje eles só me chamam de Chiquinho. Mas teu nome né? sempre foi e era pra ter sido do Google. Google, pronto. <laughs> e, eu, e eu também sabe como referência. Quando eu escuto Chiquinho, eu sei que é do Macro. <laughs> Trabalhou comigo no Macro. Olha, gente. Vocês são pessoas incríveis com um brilho especial. Eu de verdade quero levar essa amizade fora do podcast, porque são pessoas como vocês que a gente precisa ter contato. Pessoas que iluminam, pessoas verdadeiras, pessoas do bem, luz própria, porque a escuridão tá aí. Tá, né? tá sempre ali e quando a gente encontra pessoas iluminadas bora fazer jus a essa é, é, essa grandeza da luz de vocês né então se vocês me permitirem, não só seguidora do Gugu não, Francisco né da Dani é, eu tô eu, do Chiquinho <laughs> eu tô assim impactada porque hoje é, eu ganhei um presente, eu ganhei uma resposta das minhas orações. Com tudo aquilo que vocês falaram, com a história de vida de vocês: de superação, de humildade, de garra, de, de não determinação, mudar. de não perder a essência. Personalidade forte, caráter. É, só reforça tudo aquilo que eu já tenho dentro de mim. E hoje vocês vieram me, me trazer também uma mensagem. Assim, não importa o que tem lá fora, o que as pessoas estão tentando fazer para te prejudicar, o que as pessoas têm é, de, de mal, porque o mal tá aí, do mesmo jeito que existe Tenho o bem. bem. Continua na tua pegada, na tua fé, na tua força, na tua verdade. Uhum. Passa com amor e vai. E essa é a mensagem que eu recebi. Porque Deus ele não deixa um justo sem resposta, né? Então hoje gente eu quero agradecer, eu agradeço todos que vieram e os que vão vir, mas em especial hoje vocês vieram trazer para mim uma mensagem linda. Você viu que foi uma coisa tão preparada pelo universo, pelo pela universo. força maior que a gente ia fazer com o Gugu e eu estava em casa falei, meu pai ele não vai, vereador, pô, você acha que ele vai no nosso podcast? Né? E fiquei com na cabeça. Cheguei aqui. Aí o João, ó. O, o convidado chegou e trouxe uma convidada. Convidada não convida, mas se convida. <laughs> Aí diz, eu morreu, fui convidada por eles. Verdade. E, não eles vieram. Eu falei assim, eles vieram. Eles? Minha vida tinha tudo que e... ser do jeito que foi, né? Tinha. E ainda ficou faltando assunto. Tudo é Deus, né? Tudo, tudo é assunto. Deus. Gente, se nós quiser somos... marcar outra, nós Aí vamos. A gente vai marcar. Claro, tudo é Deus. Vou falar do Zeca Pagodinho também. Boa. Ah, e eu quero terminar é, o nosso bate-papo hoje com essa frase que o Gugu acabou de dizer. Tudo é Deus. E muito, mas muito obrigada por vocês terem aceito e ter vindo aqui me trazer uma mensagem linda. Uma mensagem que eu vou levar eu vou levar bem guardadinha e nos meus momentos de reflexão eu vou lembrar eu vou lembrar da história e vou lembrar dos ensinamentos que hoje aqui eu aprendi gratidão gratidão muito mas eu tô muito feliz mesmo sem puxar saco tá gente porque eu nem preciso disso fico muito agradecida e lisonjeada de verdade Posso vocês. Eu posso só falar uma. Pode. Uma música que resume tudo para mim? O Google adora música. É, então minha, vai. Minha vida Qualquer coisa é música. Né? Principalmente isso. Principalmente Zeca então, Pagodinho. Bora, bora, e bora. É um Zeca Pagodinho. E eu, e eu carrego essa música na minha vida, né? é aquela que é. Eu só posso levantar as mãos para o céu, agradecer e ser fiel ao destino que Deus me deu. E não tenho tudo que preciso o que eu tenho vivo e de mansinho lá vou eu. As coisas não andam do jeito que eu quero, também não me desespero e o negócio é deixar rolar. E aos trancos e barrancos lá vou eu e sou feliz. Agradeço por tudo que Deus me deu e deixa a vida me levar. Talvez vida é a leva eu. Gente. Sucesso total. <laughs> eu nem vou falar mais porque eu vou chorar, gente. <laughs> Eu prefiro ficar quietinha agora, mas Vocês muito obrigada. Vocês muito iluminadas. A gente agradece. É foi uma troca ser. de energias, né? Eu acho foi. que foi. É... A gente reabastece. É bom a gente, às vezes, olhar para um reflexo, porque é tanta coisa. Que a gente fala, a gente é tão pequenininho, está crescendo devagarzinho, é. sem subir por cima de ninguém, sem atrapalhar, sem prejudicar. É tá o caminho certo. E é difícil, cara. É difícil em todo lugar. Mas vamos. É, Gil. você viu o recado? Hoje o recado foi Bom, dado. Eu não sei a crença que vocês seguem, mas particularmente. Crenças a minha... diferentes. É, eu sou católico. <laughs> eu, eu sou um bandista. <risos> <risos> um combo ali. E Opa, aí, vocês é, na minha. <laughs> Porque que eu acredito, a gente agradece muito ao universo, toda a espiritualidade. Eu também pratico o segredo desde os 14 anos. É, tá vendo? A gente então... tem muito mais coisas pra conversar. É. E aí, Vamos eu agradeço, pro próximo programa, hein, que gente? Que foi uma bela surpresa dos meus orixás, dos meus guias, Ai, da Nossa que Senhora. Deus. E de todo os protetor. Gente, muito obrigada. Agradeço. Agora é com você, Gi. Ai, deixa eu engolir minha alma aqui. Engole, respira. Você não atrapalha, não, hein? Vamos para o momento job de hoje. Seja muito bem-vindo à Clínica Equilíbrio. A clínica que vai oferecer agora progressivas, tá? A parte da estética, beleza. Progressivas, hidratação, coloração, manicure, e pedicure, depilação, com cera, linha egípcia, tá? Que entra no design de sobrancelhas. Massoterapia, terapias interativas, integrativas, terapias complementares, cromoterapia, aromaterapia e auriculoterapia também. É... Ela está localizada na Praia Grande, aqui pertinho de Mungaguá, Avne da Presidente Kennedy 19.313. Basta apenas você marcar o seu horário que vai ali ter uma vaga disponível para você. Eu tô com o Zé fechado, gente. Gente, mas eu vou eles falar. Vão... Ela tá assim, ó. Ó, Giovana, é, eu, vou eu vou falar o o. pra todo mundo agora que você tá sem enxergar. E que você me zoava, né? Hum. Você me zoava. Não. Porque às vezes não, eu tirava não, não, o óculos não, não. ela falava assim pra mim. Eu falava, não tô ouvindo. Ela falava, mas você não enxerga ou você não ouve? E aí agora ai, ela tá, também tá nessa. Não, vibe. gente, é porque assim: minha mãe é uma jovem senhora de 59 anos. Aí ela aguou, esses ela, ela, ela tinha o óculos pela lei aí Eu ficava, mãe, tá certo isso. Não é assim, Dani. Ela vai falar eu que não Eu tenho que você tá tirar latada. pra enxergar de perto, bicho. Sim. E não enxergo ah, de longe. não, eu não tá vou uma nem loucura. dar risada, porque eu tô risada da minha mãe, só me lasco. Então vai. Termina. Enfim, temos mais algum jobs é que até me, me, me atropelou aqui. Aí temos o Grupo Novamente, que é o Grupo de Inteligência Emocional e Reprogramação Mental. Ele está programando aquela palestra, gente, sobre desbloqueando novas habilidades em você. Entendo o que te impede de prosperar. Esse grupo de mentoria ele já está disponível para você acompanhar as postagens lá no Instagram, tá? Então é arroba, grupo e novamente underline, mentoria. Lá eles fazem postagens, faz mentoria particular, profissional, empresarial, tudo que vai ali mexer com a parte das quebras de padrões repetitivos que dar um up na sua vida esse é o momento certo a gente está disponível a ah, para fazer essa intermediação para chegar até o Wii novamente tá bom um grande beijo para vocês novamente agradeço aos nossos convidados Nossa, que Nermida, muito obrigada que recado maravilhoso e não se esqueça de nos acompanhar nas redes sociais para vocês saberem como que vai ser feita as mudanças, tá bom? Um grande beijo, eu fico por aqui e até o próximo episódio. Até. Beijão.